tomo pela manhã, mas hoje eu esqueci de tomar meu colágeno. E, gente, esse da Renova é muito bom porque ele tem ácido hialurônico, ele é zero açúcar, zero gordura, zero glúten e zero lactose. Então, assim, ele é maravilhoso. Fora que aproveita meu cupom, tem o link também. Aperta aí que já cai lá direto, escolhe o seu sabor. Eu tô gostando muito do de tangerina.